Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com o Capitão da Indústria e hoje vamos entrar no bichão, né? Vamos entrar no danado aí, no reatorzão, né? Três, só que ainda não terminou a pesquisa, ainda falta um pouquinho ali. Eu resolvi começar a gravar um pouquinho antes aqui, porque. Deixa eu ver como é que tá aqui. Saúde, beleza, tá pausado aqui, ó, né? Já tá cheio já aqui, ó, os suprimentos, então tá tranquilo. Que mais aqui? Tá parada aqui a minha extração de. Tá parado, ó. Extração de. Esqueci até o nome dessa bagaça aqui, de quartzo. Mas não deveria, né? Deixa eu editar aqui. Ah, tá. Pera aí, deixa eu mudar aqui a área de. É que tá faltando o trator aqui pra ajudar esse cara, né? Mas aqui é só ir limpando aqui que depois nós vamos pegar todo esse quartzo aqui. Isso aqui tudo vai virar areia, né? Só serve pra isso agora o quartzo. Aí, pronto. Certo? Enquanto eu tiver areia aqui, tá tudo certo. Deixa eu colocar mais alguém para trabalhar com você. Tem dois já trabalhando com você, mano. Então, tá bom. Vou colocar um grandão, vai, para você. Pronto. Aí, beleza. Vamos lá. O que que eu preciso fazer aqui antes de mais nada, né? Eu fiz aqui, deixa eu acelerar o jogo. Eu coloquei mais um laboratório aqui, né? Porque eu tive que dar upgrade aqui em todas as fábricas, ó. Tá? Para ficar na produção máxima, só que sempre ia sobrar dois equipamentos de laboratório, né? Sempre ia sobrar dois. Aí eu coloquei mais um laboratório aqui para ele utilizar a sobra. Aí sempre eu consigo gastar os seis e é o suficiente para mim aqui, tá? Eu não preciso mais que isso, não, até mesmo porque depois que acabar a pesquisa, você pode simplesmente deletar tudo isso aqui, porque você não precisa mais. Não tem pesquisa infinita no jogo. Deveria ter pesquisas de aumento de eficiência, com certeza deveria ter, que te daria um motivo para manter os laboratórios funcionando, mas provavelmente isso vai ter no futuro. Então, eu dei upgrade aqui nas montadoras, certo? E aí eu coloquei aqui agora para elas trabalharem agora no talo, né? Então eu tive que dobrar aqui a minha produção de. Como é que é o nome? De silício, né? Então minha produção de silício está dobrada, mas, né, eu tô no limitão aqui. Tudo que eu preciso para usar o silício aqui, ó, 12, né? 12, 24, 48 de produção. E aqui, ó, o que eu produzo de silício aqui, ó. É 48 também, ó. 12 em cada uma aqui. E aqui eu coloquei mais um forno de arco, né? E aqui mais 12. Certo? Reparem que o meu diesel, ele já tá pingolando, né? Por quê? Porque a minha vazão de hidrogênio já chegou no talo. Olha aí, ó, como é que tá a minha vazão de hidrogênio. Eu tô queimando hidrogênio. Certo? Isso aqui não é o ideal, tá? Mas é aquilo que eu sempre digo, né? Ou eu crio conteúdo ou eu jogo. Né? Porque se eu for fazer esses detalhes aqui fora da gravação, então não tem por que eu gravar, né? Então o que que vai acontecer com isso aqui? Nós temos dois caminhos aqui que a Judite de hidrogênio, ela já foi pensada por este motivo, tá? Por que que eu foquei tanto na produção de gás, né? E por que que eu foquei tanto na produção de hidrogênio? O hidrogênio, ele é só digamos assim, eu tropecei no hidrogênio nessa BP, porque a minha ideia era ela produzir muito gás natural. E é o que ela produz muito gás natural. Então, se a gente for aqui, ó, só nesses daqui eu produzo 30 cada um, e aqui tem mais gás natural daqui, né? Então, a ideia era exatamente produzir o máximo de gás natural possível. Para quê? Para quando chegasse aqui e isso aqui ficasse cheio, significaria que eu já não tava mais conseguindo gastar o hidrogênio. E onde é que você vai gastar esse hidrogênio, Marcelo? Esse hidrogênio e esse gás natural. Então, tem essa receitinha aqui, ó, lá embaixo, que muita gente deixou passar, ó. Gás mais oxigênio por diesel e água. Essa receita aqui é muito forte pro late game. Por quê, Marcelo? Porque nós temos um contrato. Aqui, nos contratos, nós podemos trocar enxofre por lodo. Ué, tá, mas e daí? O que que tem? Então, o que que tem é que no lodo nós temos o. Cadê ele? Aqui, ó, nós temos o digestor anaeróbico, né? E com o lodo nós podemos produzir mais gás. Ou seja, nós temos aí um loop de produção de diesel, entre aspas, infinito, né? Fora isso, depois que tiver esse monte de diesel sendo produzido aí, nós temos este daqui, ó. Que é o que eu tava usando até inclusive, né, que é o contrato de diesel por ouro, né, que eu já tô usando ele na verdade. E com ouro nós podemos comprar petróleo, tá? Então cria-se aí um loop, né, que eu já vislumbrei esse loop lá do comecinho da série lá quando eu vi o contrato de enxofre por lodo, logo no que saiu o update, né, que mostrou quais eram os contratos novos. Então,
Nós temos aí um caminho a ser seguido, tá? Mas antes disso, preciso liberar o reator 3, que ele é a grande novidade aí do update, né? Então, por aqui, ó, eu não sei se vai dar bom isso aqui, se eu manter. Eu poderia criar aqui algumas saídas pro gás natural aqui, ó, usar uma receita dessa aqui. Colocaria ele mais ou menos aqui. É, a receita seria esta, ó. E aí eu despejo essa água aqui mesmo, ou gasto ela, não sei. Mas para aumentar essa minha produção de hidrogênio, porque tá sobrando gás natural lá. Faria isso aqui, ó. Onde eu posso colocar esse cara, que ele não me atrapalha. Aqui, ó. A partir daqui eu já posso colocar ele, ó. Então ficaria aqui, ó. Um, dois, três, quatro. Acho que cinco por enquanto tá bom. Cinco. Tá bom, cinco tá bom. E aí eu vou trazer o excedente desse gás natural aqui, que eu tenho uma verification, né? Na verdade, eu não tenho, não. Mas eu vou ter aqui, ó. Então, esse duto aqui, ele vai sumir daqui. Desconstrução. Vamos colocar aqui este cara aqui. Ele não conectou ali já direto? Não, né? Então, põe ele aqui, ó. Vou colocar ele aqui. Daqui vai sair o diesel e daqui vai entrar... O diesel não, o gás natural. Já posso construir essa parte. Certo? Porque meu diesel tá começando a pingolar, né? Por causa do excedente de hidrogênio que para toda a minha BP, para toda a minha produção. E aqui a prioridade é sim da produção de hidrogênio para fora. E o que sobrar, né? Quando não der mais, esse gás ele vem para cá. Sobe aqui na altura máxima e procura seu caminho até lá fora, meu filho. Não, não é aqui não. Sai daí. Pera aí que ele me trollou aqui. Fui trollado. Aí. E aí daqui. Ele vem pra cá. Certo? Pode ser qualquer uma dessas entradas aqui, mas eu vou pôr pelo chão mesmo, que é mais fácil trabalhar. É que ele tá invertido, ó. Por isso que ele tá desse jeito. Só inverter ele aqui, ó. Pimba. Aí, pronto. Daqui pra cá. Daqui pra cá. É só pra fazer essa produção. Ué. Vai deixar por quê? Peraí, alguma coisa aconteceu de errado aqui nesse cara aqui. Ele vem por aqui. Ele tá invertido aqui também? O que aconteceu? Ah, tá. É porque eu grudei aqui, ó. Só inverter pra lá, beleza. Eu podia até construir, né? Construído. Constrói aqui também. E aí daqui... Por que é que não tá dando, hein? Entrega rápida. Entrega rápida aqui também. Daqui eu consigo. Aí, agora foi. Não tava deixando, não. Daqui pra cá... Daqui pra cá e daqui pra cá. Certo? Vou pagar já. Isso aqui é só desespero, tá? Pra gastar aquele gás natural lá que tá queimando hidrogênio. Pô, aí não, aí é mancada, né? Ah, droga, eu coloquei colado um no outro. Droga. A falta de atenção aí, ó. Colado não, pô, tem que dar um espacinho porque vai sair a água aqui. A ideia é aqui, ó. Podia até misturar ali os... Mas tudo bem, não tem problema não. 4, 5. Eu nem fiz as contas, tá? Aqui, mas depois eu faço. Não tem problema não. Só pra gastar esse gás natural aí. Pra não ter problema. Deixa eu pagar aqui agora. Daqui pra cá. Daqui pra cá. Daqui pra cá. Daqui pra cá. Certo? A receita tá ok. Belezinha. E aí aqui... Coloca aqui. E vamos despejar... Por aqui mesmo. Calma que nós vamos pro reator. Calma, tem tempo de episódio ainda. Não se preocupa. É só pra... Sério que eu não posso pôr aqui? E aqui? E aqui? E aqui? Não posso pôr em lugar nenhum. Aqui eu posso. Tá dentro da área do... Aqui, ó. Aqui já dá. Então... Copia daqui pra cá. Peraí, deixa eu tirar esse finalzinho aqui. Aqui pra cá. Daqui pra cá. Aqui pra cá. Daqui pra cá e daqui pra cá. Depois a gente vê o que faz com essa água, tá? Eu só preciso dar vazão pra ela, que senão vai dar ruim. E aí o diesel passa direto daqui pra cá. Vou puxar ele por aqui. E ele encaixa aqui, ó. Encaixa aí, filho. Aí. Pronto. Vou colocar aqui a receita de água. Depois a gente volta aqui, tá? É só pra... Ó, porque meu diesel parou. E faltou o oxigênio, né? É quanto? Cada um é 18? São 2, 4. Eu vou fazer só dois, só.
separador de ar. Vou fazer aqui, ó. Vou fazer só dois. Vou colocar aqui assim, ó. Um, dois. Eles não precisam ir pra lá, né? Deixa eu virar esse aqui pra cá. Assim. E aí eu puxo os dois pelo mesmo lugar. Uma torrezinha aqui. E uma torrezinha aqui. Meu diesel acabou! Socorro! Calma aí, calma aí. Daqui pra cá. E aí eu puxo em linha reta por aqui, ó. Três de altura. Até aqui embaixo. E aí agora só encaixando aqui. Aqui. É porque eu acho que não vai gastar tudo isso, entendeu? Por isso que eu não tô preocupado em fazer mais lá. Mas depois eu faço as contas certinho. Como eu falei, isso aqui é o desespero. E ainda faltou eu puxar ali os hidrogênio, né? Hidrogênio não. Os combustível. Aí liga aqui. Paga aqui. Aí, pronto. Chegou aqui o material. Beleza. Tá produzindo agora. Certo? Gás natural. Oxigênio. Temos diesel e água. E aí, volta. O que que acontece com isso? Quando eu começo a gastar esse gás natural aqui pra produzir lá o diesel, o buffer aqui de nafta volta a ser liberado, né? E o buffer de nafta sendo liberado volta a produzir tudo aqui pra trás de volta, porque vai liberando tudo de novo e volta a produzir o diesel aqui outra vez, certo? Então é automático. Quando eu começo a gastar aquele gás natural que tá travado lá, eu começo a produzir diesel de dois locais. Beleza? Então aqui tá ok. Aí eu paro de queimar também hidrogênio aqui. Aí com isso a gente fica mais tranquilo aqui durante o episódio. Acho que aqui é só deixar rolar, tá? Eu acho que eu vou até comprar um diesel pra ajudar a gente aí, ó. Vamos comprar um diesel aqui, ó. Vamos nas ofertas aqui, ó. Eu posso trocar carvão por diesel só pra, né? Gasta aqui, dá uma torradinha no carvão. Tem muito, certo? Aí, ó. Beleza. O diesel já veio até pra cá direto, né? Não, veio não. Tá lá no posto comercial. Perfeito. Vamos lá. Vamos dar continuidade aqui agora na coisa toda. O que que eu preciso? Eu preciso de manutenção 3. Olha, já estão finalizando aqui essa área. Deixa eu até aumentar a área já de descarte aqui. Puxar daqui até aqui, ó. Continua aí. Vai puxando, vai puxando. Perfeito, vamos lá. Agora sim, vamos pro bichão. É, eu preciso de manutenção 3. Então o que que eu vou aprontar aqui? Eu vou aproveitar que eu tô cheio de chips aqui, né? Deixa eu ver como é que tá a minha produção aqui. Acho que tá dando conta. Eu acredito que esteja dando conta aqui, tá? Porque realmente agora eu dobrei essa produção, né? Ela tava dando conta antes, mas é que também eu tô gastando bastante com a pesquisa, né? Aqui, ó. Tô gastando bastante com a pesquisa aqui, eletrônicos. Então, quando acabar isso aqui, aí vai ficar mais tranquilo. Mas por enquanto, para que a coisa aconteça, eu preciso pelo menos ter a manutenção 3 acontecendo. Então, qual que é a minha ideia aqui? Eu faço aqui eletrônicos, né? Deixa eu puxar aqui uma montadora robotizada. Ela ficaria mais ou menos aqui. Acho que aqui tá bom. Aqui assim. Aí eu traria para cá alguns eletrônicos também. Dessa forma, ó. Eletrônicos 2. Manter cheio. Certo? E aqui com chips e eletrônico 2 eu posso produzir 3 eletrônicos 3. Certo? E eu posso talvez até fazer um buffer. Bufferzinho, né? Fazer um bufferzinho aqui pelo menos, porque eu vou usar no reator 3, gasta eletrônico, se eu não me engano, para construir. É, gasta 200. Eu tenho 194 das viagens que eu tô fazendo por aí, certo? E aqui eu já começo a armazenar os eletrônicos 3, que é o que a gente precisa por enquanto. Aí, fora isso, eu ainda vou precisar aqui. Vou fazer por aqui mesmo, tá? Para acelerar o processo. Uma manutençãozinha 3 aqui, ó. Aqui, ó. Depois de manutenção 3, ó. Gasta. É, partes mecânicas, né? 6 só, partes mecânicas e 6, né, chips. Mas isso para produzir 180, tá? De manutenção 3. Eu não vou gastar tudo isso a princípio, não vou gastar nem metade a princípio disso. Então, eu só preciso realmente de ter a manutenção para que nada dê ruim aqui, né? Então, vou puxar ela mais ou menos para cá, ó. Ou põe ela assim. Ou aqui, ó. Certo? É, eu preciso também de partes mecânicas. Aí, acho que uma montadora manual dá conta. Aqui, ó, a montadora manual ela dá conta. Para não gastar muita gente, não gastar eletricidade também. Põe a montadora manual aqui. Isso aqui é só para botar ele para funcionar, tá? E eu não queria fazer em off isso aqui. Porque depois eu vou passar essa manutenção 3 lá para baixo. Eu vou incorporar ela lá, ó, naquela BP lá. É que agora eu não consegui pensar em nada para fazer, né? Então eu não quis.
perder esse tempo aí nesse episódio. Aí aqui vai ser partes mecânicas e aqui é ferro. Podia fazer com aço também, mas ferro tá sobrando. Na verdade, eu tenho mais aço do que ferro, né? Mas tudo bem, vai com ferro. Botar pra construir e aí vamos pro reator. Certo? Quando chegar aqui o material, vai começar as produções aqui. E aqui é manutenção 3, sem sucata, por enquanto. Dessa forma, já apareceu ali, ó, mas ainda não produziu nada. Beleza. Aqui tá pronto, agora vamos lá. Ai, chegou o momento. O que que acontece aqui? Né? Quando se libera aí o reator 3, junto com ele, libera aqui mais duas receitas muito importantes, né? Que é na planta ali de reprocessamento nuclear, que é para você gastar o que você tem de combustível gasto e de combustível MOX, né? De lixo, né? Nuclear e de lixo MOX, né? Para você liberar essas duas receitas aqui, você tem que fazer a pesquisa do último reator, não tem jeito. E aí você mistura com ácido, vidro fundido, sal, né? E pega de volta ali o blanket fuel e o produto da fissão. Certo? Já já eu vou explicar para vocês o que que esse azul aqui faz. Quem assistiu meu vídeo sobre o update sabe, né? Já mais ou menos ali por cima. Mas nós precisamos reprocessar todo esse lixo que tem guardado aqui acumulado. Que é o lixo que. Esse aqui eu já estou reprocessando, né? Na verdade. Se eu der entrada aqui do material, vai acabar acumulando tudo aqui e eu não quero acumular. Eu quero que esta planta aqui só produza esse aqui, ó. Do lixo gasto. Se eu trouxer o lixo gasto para cá, será que vale a pena? Porque a receita é a mesma. E aí a saída dele, deixa eu ver onde é que vai ficar a saída, se tá entupida. A saída tá entupida, ó. Tô passando na frente da saída ali, ó. Quer ver, ó? Vou colocar os dois aqui, ó. A saída é essa aqui, ó. E aí eu teria que fazer um carambolê todo aqui, né? É que essa receita aqui eu não faria mais também, né? Só seria essas duas. Eu poderia manter da maneira como tá aqui. É para não mexer, tá? A ideia é realmente não mexer. Eu até puxei pra cá que depois eu ia colocar aqui, mas eu acho que dá pra fazer aqui, ó. E aí eu traria esse cara daqui pra cá, ó. Olha lá, ó, certinho, ó. O que que eu posso fazer aqui? Ó, já tenho 100% já de manutenção 3, ó. Então já tá liberado. O que que eu posso fazer aqui? Aqui é melhor eu usar a esteira mais fraca, pra não ficar muito lixo exposto. Apesar que tem 416, acho que ele processa isso aqui rápido. Pegou uma doença aí, ó. Deixa eu liberar ali a. O único problema é esse, né? Que você tem que ficar de olho na doença para você liberar a pausa aqui, porque é uma doença muito forte essa que tá rolando agora. É 0,7 a mortalidade. Pode arriscar, não. Bom. Tá, ainda tá na doença? Tá, ainda tá na gripe muito grave. Acho que acabou agora. Acabou. Já tem um botão fácil aqui, né? Faltou essa qualidade de vida aí, né? Botãozinho para parar de mandar medicina. Ou uma automação, né? Mas tudo bem. Vamos lá. Então, vamos pegar esse cara aqui e trazer para cá, que ele vai começar a fazer essas transformações aí pra gente. Isso aqui tem tudo pra dar ruim, hein? Quantidade de lixo aqui que vai começar a soltar aqui não é o esperado. Quanto de lixo vai ficar exposto aqui? 147 não é o suficiente para dar problema. 147 é de boa. Certo? E aí eu preciso dar uma entrada aqui de sal, que seria aqui por baixo, ó. Como é que eu vou entrar sal aqui agora nessa brincadeira? Eu deixei o lixo todo exposto e esqueci do sal. Não tem como. Só se eu puxar para trás aqui o. Balance. Ah, agora lascou, porque se eu tirar esse lixo daqui, eu vou ter que liberar a entrega manual. Tem que liberar a entrega manual do sal aqui, certo? Porque é só para gastar o que tem aqui dentro. Não vou fazer isso, não. Não vou dar esse vacilo, não. Porque se eu limpar essa esteira aqui, isso aqui vai parar lá no meu estaleiro e aí vai dar ruim. Ó, o diesel tá subindo, ó. Deu certo. Final das contas, deu tudo certo. Certo? E aí, vamos lá. Esse cara, ele vai ficar mais ou menos aqui, ó. Porque nós vamos processar toda essa parte de trás ali, ó. Então ele vai ficar mais ou menos aqui, ó. Neste ponto. Certo? E as turbinas vão ficar para lá, né? Porque as turbinas. Esse vapor esgotado aqui, mano, dificilmente vai sair. Por isso que geralmente eu coloco. Uma chaminé grande aqui, dá até para colocar a chaminé pequena, né? Dá até para colocar a pequena. Não é porque é besteira ficar puxando um duto daqui para ir lá para os quentes dos infernos. Então, vamos ficar. Caminhão não pode chegar ao destino. Tá preso? Ah, ele não consegue chegar na entrega lá, né? Porra, achei que ele conseguia entrar aqui, ó. Mas ele consegue, quer ver? Ah, não consegue porque. Droga. Como é que eu vou fazer isso aqui agora, mano? Deixa eu tirar essa esteira. Vamos ver se ele passa aqui, se eu tirar essa esteira, ó. Se ele passar aqui, beleza. Não passa ainda.
É essa daqui, ó. Essa esteira aqui que tá dando ruim. Tirar ela. A saída vem pra cá, mesmo do jeito que tava, que é o plutônio, né? Mas eu não tô mais produzindo plutônio aqui, né? Tem esse detalhe aí. Eu devia ter feito outro pra cá mesmo. Mas tudo bem, deixa lá que depois a gente mexe. O mais importante é esse cara aqui, porque dele, aí vamos tirar muito vapor. Vamos tirar 384, 386, na verdade, né? De vapor vermelho, que é esse vapor aqui, super vapor, né, que chama, tá chamando super vapor. E esse cara aqui, ele é utilizado, cadê? Nessa turbina aqui, ó. Essa turbina aqui que utiliza ele, tá? Esse daqui, ele produz 18 megawatts de energia mecânica. Então isso quer dizer que seria preciso um, dois, três, quatro, na verdade, só, né? Quatro. Com quatro desses daqui, ó, eu consigo produzir 18 vezes 4, 72, que é exatamente o que um eixo acomoda, né? Mas eu tava pensando aqui, eu acho que eu não vou fazer dessa forma, tá? Porque aqui seriam oito turbinas, eu acho que eu vou fazer oito eixos. Por que que você tá falando isso, Marcelo? Porque se eu trocar isso aqui, né? Porque aqui a saída desse vapor aqui, do vapor de altíssima pressão, vem o vapor de alta pressão. E aí eu colocaria depois dele. Isso aqui é um teste que eu vou aplicar, tá? Ele entra com a pressão, que é essa aqui. Certo? E aí daqui vem o vapor para cá. Beleza? Então aqui eu tenho 18 mais 12. Estamos falando de 30. Né? 30 megawatts aqui. E aí a turbina de, na verdade seria 2 para cada um desse aqui, né? Deixa eu dividir em 8. Ainda vai sobrar, porque aí seria essa turbina aqui, turbina de baixa pressão, só que virada para o outro lado. Virada para cá. Ah, não, tava certo. Assim, virada para cá. Aqui dá 36. É, então dá para pôr dois de cada, na verdade, né? Não são oito eixos, são quatro eixos. Essa aqui viria para cá. E aí teria duas dessa e duas dessa. Certo? Com isso, nós temos 18 mais 18, 36. Mais 24, 60, né? Mais 12, 72. Temos um eixo completo aqui. Certo? E aí, a ideia seria mais ou menos essa aqui, ó. Uma, né? Bom, aí para cada uma, para gastar 72, seria os geradores grandes, né? Então é um, dois, três. Então, quatro geradores você consome toda a energia que o eixo que você consegue produzir nas turbinas. Então, se você trocar a última geração por volantes de inércia, um, dois, três, quatro. Assim, né, você gasta só o que você precisa e aí o restante, né, o excedente vai para os volantes de inércia. Então você consegue acumular energia, né? Porque se você colocar os quatro aqui, você vai fazer as turbinas trabalharem e não vai ter sobra praticamente de energia. Mas aí acho que é uma questão mais pessoal mesmo, tá? Eu vou fazer dessa forma aqui que eu quero testar, mas a qualquer momento eu posso trocar isso aqui. Não tem problema não. E aí seriam um. E aí aqui eu dividiria o vapor entre esses dois, virado aqui assim. Se eu encostar aqui dessa forma, aí eu tenho dois eixos para cá e dois eixos para lá. Então eu copio esse daqui e eu colocaria ele aqui, ó. Nessa posição. Precisa de transporte para produzir. Ah, eu não tirei daqui os. Então, aí aqui nós temos um problema, tá? Aqui nós temos um problema que é o seguinte: é esse blanket fuel aqui, ele não fica dentro de armazenamentos, tá? Você precisa processar isso aqui e mandar para algum lugar. De preferência pro reator, mas eu não sei se o reator vai ficar exatamente aqui. Mas ele tem que entrar aqui, ó. Vamos só terminar essa parte aqui. Que aí a minha ideia era mais ou menos essa aqui, ó. Aqui assim. Dessa forma. E aí o vapor de altíssima pressão, ele sempre vai ter que ser processado. Ele tem que vir com dois de altura aqui, né? É, ele só vem até aqui, ó. Então ele entraria aqui, daqui ele vem para cá e daqui ele divide para os dois. Dessa forma. E aqui é a mesma coisa. Daqui ele vem para cá, entra aqui
Aqui ele vem para cá, porque a ideia é que o vapor de alta pressão sempre seja gasto, tá? Esse aqui sempre vai ter que ser gasto. Então, essas oito turbinas iniciais aqui, elas não vão trabalhar. Deixa eu até colocar a prioridade máxima aqui, elas não vão trabalhar com balanço automático, certo? Então, essas oito aqui não trabalham com valor com o balanço automático, tá? Por que oito, Marcelo? Porque é assim, ó. É 48 vezes 8 vai dar 384, e é o que esse cara aqui vai produzir. Mano, isso aqui não vai dar só nesse episódio, não, viu? Vai dar ruim isso aqui. Certo. E aí tem as saídas, né? Aqui já é o seguinte. Eu quero também que esses oito aqui, eles também não vão trabalhar com o balanço automático, e eles vão ter prioridade máxima também, é claro, né? Então, esses oito aqui também vão trabalhar da mesma forma. Isso significa que esses vapores aqui podem vir direto, sim, de um pro outro. Daqui para cá, e daqui para cá, e daqui para cá, sem problema, certo? Aqui é a mesma coisa. Daqui para cá, e daqui para cá, e daqui para cá. Como eles vão trabalhar sem balanço automático, eles vão estar sempre ligados. Daqui para cá, e daqui para cá. Faltou algum aqui? Faltou aqui, ó. Daqui para cá, para cá e daqui para cá. Isso aqui eu não testei, tá? Isso aqui que eu tô fazendo, isso aqui eu não testei, não. Isso aqui eu tô indo na cara e na coragem. Então, aí aqui é o seguinte. Cabe aqui no meio um distribuidor? Putz, cabe certinho. Por que que eu tô pondo distribuidor aqui? Porque vai ser assim, ó. Vai ter um distribuidor aqui e um distribuidor aqui. Certo? Esses vapores aqui de baixa pressão, eles já são mais condizentes com a situação da. Peraí, deixa eu fazer diferente aqui. Daqui para cá. Daqui para cá. E aqui pode plugar aqui direto. E para cá e daqui para cá. Peraí que ele plugou errado aqui. Aí, ó, assim. Certo? Então, vai passar por aqui. Qual que é a minha ideia? A minha ideia é que a prioridade seja para as turbinas de baixa pressão, certo? Para esse finalzinho aqui. Essa é a ideia. Então, daqui vem para cá e para cá. E daqui vem para cá. Não, peraí, deixa eu usar a parte de cima, porque aí por baixo eu passo outra tubulação, né? Daqui para cá e daqui para cá. Certo? Porque aí a parte de baixo aqui fica livre para eu utilizar esse. Ih, caramba, eu não consigo sair daqui. Consigo, pô, lógico que consigo. Beleza, então. A princípio, vai até. Fica aqui por enquanto, ó. Fica aqui, depois eu decido. Estamos falando de verificações aqui, ó. Então, beleza, aqui é só copiar e colar, né? Então, opa. Isso aqui, ó. Copio tudo isso aqui e colo aqui. Aqui, ó. Beleza, temos aí uma verificação com prioridade de saída para as turbinas. Né? O que que é isso? Isso significa que quando não precisar delas, esse vapor vai ir para outro local, que vai ser os dessalinizadores. E o caminhão ainda não consegue chegar ao destino? Ei, eu tapei a passagem? Ah, que legal, a esteira ficou bem no caminho aqui, ó. Esse jogo me ama. Não é essa esteira, Marcelo. Eita, tá difícil o negócio aqui hoje, viu? É que eu tô concentrado lá. Ih, cara, eu vou ter que botar uma ponte aqui, não posso desconstruir isso aqui mais. O foco é aqui, ó. Ali atrás, esquece. Pelo menos por enquanto, certo? E a saída desse vapor esgotado, ele também vai ser utilizado nos dessalinizadores, esse vapor esgotado. Então, de qualquer forma, ele também vai vir para cá, né? E o final de tudo isso vai para as torres de resfriamento. Aqui para cá, daqui para cá. Esse aqui já pode plugar direto aqui. Eu passei direto alguma coisa. Ah, não, tá aqui, ó. Daqui para cá, daqui para cá, e aqui é só copiar esse final aqui, né? Copia esse aqui, espelha pro lado de cá e pingola ele aqui. Beleza, temos todas as saídas com verificação, né? Eu não verifiquei nem o vapor de altíssima nem o de alta pressão, que eu quero que eles funcionem realmente o tempo inteiro. Eu poderia até fazer uma verificação do vapor de alta pressão, mas não, por enquanto não. Tá? E aqui no final aqui, esses daqui sim vão trabalhar com balanço automático. Esse final.
né? Porque nós temos uma verificação. Quando eu trabalho com balanço automático, eu cesso o consumo do vapor, né? E aí ele vai para onde não está a prioridade. Então, essas últimas turbinas aqui, copia e cola. Será que eu estou fazendo certo a minha conta aqui? 12 mais 12, 24. É, aqui dá 36 mais 36, 72. É, a conta tá certa. Conta tá certa. E aí, como é que vai funcionar esses caras aqui? Nós podemos fazer isso aqui por ordem, né? De grandeza aqui. Eu coloco, posso colocar prioridade 1 nesses daqui, certo? Aí, prioridade para esse aqui tem que ser tudo sub-1 aqui, ó. Tudo sub-1 de. Aí, de manutenção. Aí aqui vai ficar tudo na 1. Aí esse aqui eu posso pôr tudo na 2. Tudo na 2. Esse aqui tudo na 3. E esse aqui tudo na 4. Quer saber? Eu vou aumentar aqui, ó. Não tem por que eu fazer isso aqui, não. Puxa pra cá. E aqui eu vou aumentar um pra você, um pra você, um pra você e um pra você. Aí, beleza. Ó. Aí energia, hein? Você tem que respeitar. Aqui nós estamos falando de 20, né? Não, 16. 4 vezes 4 é 16. É 15 vezes 16. 240 megawatts de produção de energia. Beleza, então essa aqui é a fase 1, né, do reator, que é ligar tudo aqui às saídas do vapor e dar uma vazão para ele, né? Daqui do final aqui a gente pode simplesmente colocar essas torres de resfriamento e acabou, né? Aí você não se preocupa mais, deixa rolar. Né? Mas no caso, não, eu não quero fazer isso. Por isso que eu deixei esse espaço aqui na frente aqui, tá? Esse espaço aqui na frente é o seguinte: cada uma dessas turbinas aqui vai produzir, cada duto desse aqui de saída, né, vai produzir 48 vezes 4, 192 de vapor, né? Gasto aí. Se não gastar esses 192, eu precisaria de quantos desse salinizador? Acho que são oito, não é isso? A outra BP lá é assim. É, são oito. Porque aqui é 24, ó, ele usa metade. Seria o dobro do que ele usa. Então seria oito. Seria isso aqui, ó. Terminou a pesquisa da reciclagem de CO2. Isso significa que liberou esta receita aqui, ó. Essa receita aqui, ó. Certo? CO2 por grafite. Começou a produção já. Já tá vindo pra cá. Deixa aí rolando, que eu vou usar grafite depois. Voltando para cá. 48, são 8, né? Aqui eu já tenho eles já no esquema, ó. Inclusive já com a prioridade ali marcada. Então eu vou copiar isso aqui. Copio ou faço do zero lá? Acho que dá mais trabalho copiar, né? Porque aqui seria duas dessas. Tem que fazer do zero aqui. Fazer do zero. Eu falei que ia ser demorado isso aqui, mano. Então, o vapor entraria por aqui e teríamos um total de 16, né? Se não gastar tudo, seria 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, né? Esse aqui é a primeira fiada e aqui é a segunda fiada de turbinas. Nem cabe aqui. Deixa eu esticar para cá. Copia e cola. Copia e cola aqui. Temos 16. E isso aqui ficaria. Vou deixar um espaço aqui legal. Dá até para usar aqui certinho, ó, o tamanho das. Essa aqui processaria a primeira fiada, né? 192 vezes 2 dá 384, né? 192 vezes 2, 384, que é exatamente o que vai produzir se não gastar tudo. Repare que é um para um, né? Desde lá da saída, tá? 384. 384 de vapor de altíssima pressão, 384 de vapor de alta pressão, 384 de vapor de baixa pressão e 384 no final de vapor esgotado. Certo? A conta vem fechadinha até o final. Tá, certo. E aí, o vapor final, né, que é esse vapor de. Deixa eu até colocar a receita já aqui, ó, que aqui vai gastar vapor de alta pressão. Vapor de baixa pressão, na verdade. Seria essa daqui a receita, tudo desligado. Tem que colocar tudo isso aqui na prioridade 1, né? Isso aqui tem que ser tudo prioridade 1. Dessa forma. E aí o vapor esgotado, aí vai mudar já a situação, porque a gente liberou a dessalinização a vácuo. São 16 também. Só que diminui a quantidade de água, né? Quantidade de água salgada que ele consome. Então seria mais 16.
Isso aqui seria mais ou menos aqui. Certo? E esse aqui, a receita dele é com o vapor esgotado. Daqui para cá. O diesel estourou, hein? O diesel tá subindo bonito. Eu acho que eu vou deixar por aqui mesmo a planta, tá? Vou deixar a planta por aqui. Então eu já vou dar a saída aqui já do material, ó, que tá me cobrando aqui o jogo já. Deixa eu tirar isso aqui daqui, que aí eu vou mudando conforme haja necessidade. Então isso aqui sai fora, certo? Isso aqui, trazer por aqui. Por aqui, linha reta. E traz até aqui, ó. E daqui ele vem pra cá. O que que você tá abaixando aí? Se eu mandei ficar na altura máxima. Aí, obrigado. Passa um pouco mais pra cá. E aqui entra o blanket fuel, que é esse aqui. Essa parte aqui sai fora. E eu já posso construir isso aqui para já ir enchendo esse duto aqui já. Tá? Infelizmente não tem onde armazenar esse cara ainda. E aí começou a processar. Beleza. E aí você tem que deixar ele armazenado no duto por enquanto. Cabe 237. Provavelmente eu não vou ter isso aqui produzido, eu acho. Eu acho. Não sei se esse reator vai ficar aqui. Mano, vai ter que ficar aqui agora, tá? Esse reator. Que já é, esquece. Bom, e aqui agora nós vamos para as verificações, que é o seguinte. Quais seriam essas verificações, Marcelo? Não sei também, estou desenvolvendo agora. Aqui teria uma verificação para o vapor. E aqui teria outra para o vapor esgotado. Certo? Então, qual que é o que sai vapor? É o do meio, os dois do meio. Então, os dois do meio aqui e os dois do meio aqui. 384. Então, daqui para cá, eu consigo puxar para cá. Certo? Mas eu acho que é mais fácil fazer assim, ó. Passa-se um duto em linha reta aqui. E aí eu plugo este aqui. Vem até aqui. E daqui pluga. Ué, por que que ele tá fazendo essa voltinha aí? Aí aqui. E esse aqui, daqui para cá. Certo? Então aqui não tem. E aqui vai entrar o vapor. Certo? E o vapor vai vir por aqui em linha reta. Vapor de baixa pressão, né? Estamos falando aqui. Até aqui, ó. E aqui vai plugando até lá atrás. Deixa eu copiar e colar isso aqui que é mais fácil, né? Aqui, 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 aqui. E aqui. Faltou só esse último. Certo? Aqui teremos outra prioridade, que é para cá, para os dessalinizadores, né? E quando não tiver mais dessalinizador, é 72 ou é 96 que processa a torre? É 96 ela processa. E aí volta a ser 72 de água. Então, 384 dividido por 96. 4. Vão ser 8 no total, né? E aí vai ter o retorno da água que vamos decidir ainda para onde vai. Mas serão 8 torres para dar conta dessa brincadeira. Elas podem ficar aqui, ó, sem problema. Uma, duas, três e quatro. Beleza? Tinha que ser um para baixo, né? Será que eu posso puxar por aqui também, ó? Aqui para cá, daqui para cá, daqui para cá e daqui para cá. Certo? A ideia é que não chegue o vapor aqui, né? Essa é a ideia. Mas se ele chegar, pelo menos volte como água, né? Porque ele vai ser consumido aqui também, ó. Então aqui eu posso simplesmente copiar e colar. Primeiro eu vou fazer essa daqui inteira, né? Depois eu copio e colo para debaixo, que é só muda a receita. Então eu vou tirar isso aqui tudo, ó. E aí eu só copio e colo para baixo e muda a receita. E aí quantas bombas precisa para dar conta desse aqui? Esse aqui é 72 vezes 16. 72 vezes 16, 1.152 dividido por 108. 11 bombas. Pera aí, dá 10,67. Aí a outra receita vai 15. Então é 15 vezes 16, 240 dividido por 108, 2,2. Mais 10. 7. 13 bombas. Perfeito. 13 bombas de água salgada.
Acabei aqui? Saberemos em breve. O total vão ser 13 bombas, né? Então, se eu copiar essas daqui, que elas já estão aqui no esquema aqui. Só que eu tenho que separar isso aqui em dutos, né? Verdade, tenho esquecido esse detalhe, ó. Essa não cabe tudo. São três dutos agora, né? Essas bombas vão ficar a partir. Eu vou puxar elas a partir daqui, ó. Pra não ter erro. Aqui, ó. Tem quantas aqui? 2, 4, 6. 2, 4, 6, 8. 9, 10, 11, 12, 13. Meu amigo, isso aqui vai. Vai ser brabo o negócio aqui. Certo? Aqui vai ser toda a água salgada que eu vou precisar nessa brincadeira. Só que você tem que separar isso aqui em dutos, né? Porque já esqueci a conta. É 72 vezes 16. 1.152. Dividido por 450. São três dutos. 2,56. Só pra cá são três dutos. Então vamos já puxar o duto aqui, ó. Nossa, nesse episódio aqui não vai dar pra terminar isso aqui nunca. Então aqui, ó, o primeiro duto, ó. É que o último duto quase não vai levar, né? É 450. 450 dividido por 72. 6,25. Então são 6. Então aqui, ó. Um de altura. Então é uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Vai até aqui, esse aqui, ó. Não consigo espetar aqui? Achei que ele ia. Ah, tá muito perto aqui, ó. Tudo bem, não tem problema não. Isso aqui é só fazer assim, ó. Recorte isso aqui tudo e puxa um pra trás. Aqui. Só tem que mudar essa prioridade aqui agora, né? Que é aqui agora, prioridade. E vamos plugar os dutos aqui de volta. Dificilmente vai usar tudo isso aqui o tempo todo, né? É quase impossível, mas é bom não arriscar. Né? O famoso ditado, que a bunda não prejudica. Então é 1, 2, 3, 4, 5 e o 6 já tá lá. E aí o segundo duto vem por aqui. Na hora que chega aqui, ele repete, né? Então eu podia simplesmente copiar isso aqui, até aqui na verdade, e colar aqui, ó. Dessa forma. E aí sobra 4 lá no final, que seria isso aqui de novo, só que só até aqui, ó. Na verdade, aqui. É aqui. E aí, esse final aqui não tem. Isso aqui não tem. Isso aqui não tem. E nem isso aqui. E agora sim eu passo o duto 2 por aqui por cima. Daqui até aqui. E o duto 3 por aqui por cima. Daqui até aqui. Show. Bom, galera, por enquanto é isso. Finalizar por aqui, a gente continua no próximo episódio, né? Já sabíamos que isso aqui não ia ser fácil. Mesmo que eu tivesse pego do começo do episódio até agora. Deixa eu ligar aqui minha medicina aqui que deu ruim. Mesmo que eu tivesse feito do começo do episódio até agora, não ia dar tempo. É muita coisa para ser feita, né? Mas isso aí é energia dar com pau em doido. Beleza? Finalizar o episódio por aqui. A gente se vê no próximo episódio. Valeu. Falou. Watching it end.